Estamos ao vivo, Haroldinho! Olha o cara ali, ao vivaço! Para o primeiro jogo do dia, categoria sub-9, entre a equipe do Pantera e a equipe do Singular. Bora lá, e a equipe do Pantera dá a saída. Tenta fazer a jogada. Pressiona ali o Singular, consegue roubar a bola. O Pantera já tinha recuperado na hora de sair do contra-ataque. Lateral aqui do Pantera. Tem o Leandro na cobrança. Leandro. Manda lá na frente, camisa 14. Felipe toca ali para o Bernardo. Vão tabelando os dois. Tentando penetrar aí na zaga do Singular. Essa bola sobra para o Leandro. Ele vai tesourando, vai fazer um golaço. Leandro bateu, defendeu o goleiro. Que bela defesa ali do goleirão do Felipe. Goleiro do Singular, hein? Ficou caído ali o Miguel. É, bora lá. Haroldo, hoje você preferiu colocar o logo do outro designer? Designer? Outro placar, sim. É, outro placar. Não dá pra ficar trocando logo tão rápido. Chegou firme, a bola ainda tá com o Singular. Liga ali, o Bernardo consegue ganhar pro Pantera. A bola é jogada na frente, Miguel. Faz o passe lá atrás do Miguel. Na hora de resolver ali, acabou o Leandro, mas conseguiu se recuperar a zaga do Singular. Lateral é do Pantera. Daniel, fala pra mim, áudio e vídeo tão legal aí. Manda um feedback pra gente, pessoal. Ó, oh, chegou na hora, hein? Leandro. Faz a cobrança de lateral. Miguel desvia, a bola sai. É escanteio aí pro Pantera. Tô nem aqui. Pantera pressionando aí nesse início de partida. Vamos ver se consegue abrir o placar. Vai o Leandro cobrando de três dedos, a bola vai direto pra fora. Falando que você tava com o Robertão, eu não lembrava que o Leandro tava com o Robertão. Aí falou, esse cobra esse cobrou lá três dedos. Aí ele veio de novo aí, cobrando aqui de três dedos aí. Giovanni tentou a jogada, o Henrique rouba bem a bola dele. Vem contra-ataque do Pantera. Ele tentou tirar a bola do faz um passe lá do outro lado. Domina a bola, o Bernardo bateu. Vem trazendo. Miguel vai limpando. Tá aí o Giovanni. Miguel tentou levar. Chega bem aqui. Zagueirão de Pantera. Faz um toque. Deixa ele com o Felipe. Felipe leva a bola, chega firme o Miguel. Fala, Bia. Bia, fala uma coisa pra mim. Áudio e vídeo tá legal? Dá um toque. Cobrou o lateral ali do Pantera. Pressionou o Singular. Lateral novamente. Leandro. Leva
Essa foi a cobrança. A bola vem no meio. Bilha, vê se melhorou aí. Acho que agora ficou legal, não ficou? Bora lá, Leandro. Põe essa bola na área. Tentou o chute, vai fazer um golaço. A bola passa muito perto ali, o chute do Henrique. Boa, Bilha, obrigado aí. Pessoal, sempre que vocês estiverem acompanhando o jogo, eu vou perguntar se o áudio e vídeo tá bom. Que vocês que estão em casa aí que dão esse feedback pra gente, beleza? Bora lá, Miguel. Valeu, Bilha, obrigado, hein? A gente vai ajustando aqui, porque é muito vento, tá garoando um pouco aqui no clube também. Então, às vezes, o áudio acaba ficando... Né, eu vou protegendo aqui, vou mudando as configurações para acertar, para ficar legal para vocês. Bora lá, equipe do Pantera pressionando aí o singular nesse começo de partida. Por enquanto, 0-0 no placar. Vitor e o Leandro vão tocando. Leandro faz o passe mais à frente ali com o Felipe. Felipe tenta o giro. A zaga do singular tira. Mas voltou ali com o Lucas. Lucas traz, faz o passe na frente pro Bernardo. Chega firme o Miguel. Consegue dar um toque na bola. É lateral pro Pantera. Jonathan Bindi vai orientar ali o Leandro para fazer a cobrança de lateral. Bernardo se aproximou, tentou jogar. Miguel tira de cabeça, lateral novamente aí pro Pantera. Valeu, Daniel. Daniel Cataruzzi. Aí sim, hein? Um alô aí pra galera... Torcida do Pantera que tá em frente à quadra assistindo a partida. Ó, e olhando o naipe dessa torcida aí, meu, é bom ir pra dentro da quadra e usar essas bike ergométricas aí atrás de vocês, hein? Bora malhar um pouco. Lateral aqui pra equipe do singular. Olha a jogada lá no meio. Vem o Leandro, tenta pegar. Zaga do singular tira, volta o Pantera de novo. Giovani chega ali pra ajudar. Sobrou no Lucas. O Lucas bateu, defendeu o Felipe. A bola não saiu. Conseguiu, tentou o cruzamento, Leandro. E Daniel, eu falei que vocês precisam usar as esteiras aí atrás de vocês, hein? Pelo que eu tô vendo daqui, né? É bom pegar, terminar o jogo e ficar uns 20 minutos ali. Miguel vai cobrar. Bola vem no meio. Chegou no Giovani. Chega rasgando a zaga ali com o Iago. A bola volta de novo. Vem aí o Pantera pressionando demais a equipe do singular. O goleirão Felipe já fez aí pelo menos duas grandes defesas na partida. Bernardo vai fazer a cobrança. Cobra lá pro Leandro. Leandro já devolve. Bernardo vem pro lance, solta no Leandro, ele é rápido, bela jogada, bateu pra fora! Se ele toca no meio,
O Lucas tava sozinho lá na área, hein? Miguel faz o lançamento aqui no Giovani. Giovani domina. Vem o singular aí tentando chegar próximo ao gol do Pantera. Vem o Giovani. Bela jogada. Invadiu. Fez o drible. Pode ser agora. Bateu. Defendeu o Giovani. De Giovani pra Giovani. O goleirão do Pantera mandou muito bem, mas lá vem o Miguel. Ele chuta em cima da marcação, tentou de novo. A bola vai para fora. É tiro de meta para a equipe do Pantera. E acho que o Iago ali ficou caído, o chute acabou pegando nele. Tiro de meta, Pantera. Leandro foi lá para a cobrança. Faz o toque curto ali com o Vitor. O Miguel do singular vai pressionando ali. O Leandro faz o lançamento. Lançou no meio para o Henrique. A bola volta com o singular. Fez o passe no Giovani. Giovani tentou devolver ali. A bola acabou caindo no pé do Pantera. Vem de novo o Leandro. Faz o passe no meio. Bela jogada do Pantera. Vem firme o Miguel na marcação. Tentou evitar o escanteio, mas a bola já saiu. É, e não é escanteio não. O último a tocar foi o camisa número 5. Ele que é o Henrique aí do Pantera. Então é tiro de meta. Miguel. Faz o lançamento de novo aqui no Giovani. A bola é do singular, teve o desvio ali do jogador do Pantera. O singular precisa subir mais esse time, hein? Só tá o Giovani aqui na frente. E aí quando o Miguel vem agora pra fazer a jogada também, ó. Tá faltando um jogador lá no meio da área. Tá muito recuada a equipe do singular, eles estão só na defesa. Fala, Caio! Técnico do Nobles aí. Chegou para acompanhar a partida. E a Vera Martins mandou um vai Pantera. Isso aí, Vera, por enquanto Pantera melhor no jogo. Mas o placar tá 0-0 ainda. Leandro. Faz o chute aqui no meio pro Lucas. A bola acabou passando. Chega na zaga do singular. A zaga despacha. O Giovani corre atrás dela. O Henrique chega primeiro que ele. Não quer saber de brincadeira. Põe direto para fora. Valeu, Caio! Caio tá me parabenizando aqui. Olha o chute! Bela defesa, hein? Cobrou rápido ali o lateral Giovani. E o Miguel que bate muito bem na bola. Chutou, mas o Giovani tava esperto na jogada. E eu fui ler aqui o negócio do Caio, quase que eu perco a jogada. Mas foi uma bela defesa do Giovani. Vem de novo o Pantera, tenta o lance. Bernardo, pode ser agora. Chega travando. Afasta o goleirão, a bola voltou, olha o chute! Teve o desvio do goleiro Felipe, é escanteio Pantera. Então, o Caio mandou um feliz aniversário pra mim. Ontem foi meu aniversário, 33 anos, com carinha de 25. Bora lá, escanteio. Lá vem o Leandro, põe essa bola venenosa! Golaço! O Leandro abre o placar para a equipe do Pantera. Que golaço aí! Fez o gol olímpico. Belo gol do Leandro, hein? É. E agora o Bilha também tá me parabenizando aqui, falou que eu tenho que pagar uma gelada pra ele. Ô, Bilha, só se for sorvete. E a Vera mandou aqui, valeu, Giovani, mandou aqui gol. É isso aí, Pantera abre o placar no finalzinho desse primeiro tempo, hein? 1-0 aí pra equipe do Pantera em cima do singular. O singular precisa subir um pouco mais o time, né?
Voltamos aí para o segundo tempo. A equipe do Singular já está postada lá para voltar para o jogo. E a equipe do Pantera está ali, o Jonathan, passando as últimas instruções para os seus comandados. Ô, Billy, aí eu tava pensando bem, ontem foi um dos seus melhores jogos, hein? Bela vitória aí da... 3-0, né? 3-0 a equipe do Billy ganhou ontem. Ele que joga pelo Pitbull lá, né? Fluir Administradora e Golpe por Contabilidade. Foi um dos melhores jogos do Billy, é 3-0. E o Caio mandou aqui que o Leandro é monstro, golaço. Foi um golaço mesmo, o Leandro bate muito bem na bola. Começa o segundo tempo. E vem de novo a equipe do Pantera lá com o Leandro. Ele tenta a jogada, vem a marcação pra cima dele. Afasta a zaga ali com o Pedro. Lateral pro Pantera. Vai cobrar o Murilo. Fez a cobrança. O Leandro tá ali próximo da bola. Teve o desvio do jogador do Pantera. Escanteio, hein? Não, perdão. Teve o desvio do jogador do Singular. Escanteio pro Pantera. Fala, Lilian. É, hoje não teve jeito, né? O Victor não teve como vir jogar, mas ele tá aí torcendo pros amiguinhos dele. Leandro faz a cobrança de novo, é perigosa. Passa. Vai direto pra fora. É tiro de meta aí pro Singular. O goleiro Felipe sai jogando. Pedro faz o passe na diagonal. O João ali conseguiu fazer o domínio, mas pressionado. O jogador do Singular conseguiu roubar a bola na hora do lançamento. Acaba indo muito forte. É tiro de meta agora para o Pantera. Olha, a Rosana mandou aqui que ela é tia do Leandro e tá lá de Curitiba, hein? Olha, e o Fernando Ferreira mandou aqui, ó, tamo junto, MR. Boa, Fernando. Fernando que tá na Austrália. Fernando, se você quiser ver o gol do... Não sei se você conseguiu ver o gol do Pantera, é só você voltar a barrinha do YouTube aí. Mais ou menos uns 4 minutos pra trás. Alguma coisa assim que vai tá o gol do Leandro. Ah, tem o placar, né? Só seguir o placar aí que você vê o gol dele. Foi um golaço de... Foi um gol olímpico. Bateu o escanteio bonito, a bola entrou no cantinho do outro lado. Bora lá, já sai tocando a equipe do Pantera. Leandro. Faz o lançamento. No meio de campo ali conseguiu fazer o corte, mas a bola volta para a zaga. Chega o Pedro, desvia ali junto com o Leandro, ganha o lateral pro Singular. Pedro foi muito bem aí na bola. A Mariana tá ali perto. Ele joga ali na Mariana. Acho que é o Marco aí nessa jogada, hein? Ele vem pro lance, tenta fazer o drible e a zaga do Pantera conseguiu neutralizar. Chega firme ali. O zagueirão do Singular não quis saber de brincadeira. Ele que é o camisa 9, é o Kevin. Ah, vem a jogada. Bola acaba correndo demais. Tiro de meta Singular. Felipe. Felipe sai tocando a bola com o Pedro. Pedro segura, abre o passe lá no Kevin. Kevin tenta fazer o lançamento. Pantera pressiona, consegue roubar a bola. Vai ali o Murilo, tentou o passe. A bola vem com ele de novo, caiu no pé do Leandro. Vem a jogada. Lá vai o Rafael. Rafael levando para a linha de fundo. A bola acaba correndo demais. É tiro de meta novamente aí pro Singular. Fez o lançamento. Teve o corte ali do Rafael. O Marco conseguiu recuperar a bola e tira para a lateral. Já fez a cobrança. Cobrou no Leandro. Leandro domina. São dois em cima dele. Tentou fazer o passe no meio.
Foi feito a falta em cima do Leandro. Falta que pode ser perigosa, hein? E o Lucas Vicentini manda aqui. Vai, Giovani. O Ayrton tá ali próximo da bola. Na equipe do... Pera aí, vamos esperar essa falta. Lá vai o Leandro. Ele bate, a bola vai pro meio da área, vai ter o desvio, alguém vai chegar ali. Marco conseguiu salvar! Salvou em cima da linha ali o Marco. Olha, teve o desvio, se eu não me engano, foi do camisa 8 ali, o Guilherme. A bola foi lá, ele desviou, a bola ia entrar e o Marco salvou. O singular de levar o segundo gol na partida, hein? Falta perigosa novamente aí para a equipe do Pantera. Então, o que eu ia comentar é que no singular tem dois camisa 6. Um é o Ayrton e o outro é o Enzo. O Ayrton tá lá em campo com a camisa 6, aí ele tá de blusa e toca. E eu anotei aqui que ele é o de chuteira cinza com laranja. Bora lá, Leandro bateu, pode ser agora, defendeu o goleiro! Que bela defesa do Felipe! Felipe foi muito bem na bola. Ele faz o lançamento, a bola cai aqui no Marco. Marco põe na velocidade, tenta ganhar. Vitor chega firme na marcação. Vem de novo o Pantera. Vai trabalhando no contra-ataque, tentou o passe no meio. Teve o corte da zaga. A bola volta no Murilo. Murilo faz o passe no Leandro. Leandro ajeita ali no João. João domina, tenta o drible, chega rasgando a marcação ali do singular, é lateral pro Pantera. Leandro cobra com o João. João faz o giro, leva pra linha de fundo, tenta um cruzamento. Vamos ver ali o que o juiz tá dando, o Renatinho tá apontando, é tiro de meta. Felipe vai fazer a cobrança. Felipe procura alguém ali pra sair tocando a bola. Se eu não me engano, foi o Pedro aí que tentou aqui o toque no Marco. O Pantera vai pressionando em cima, mas o Marco sai jogando. Ele e a Mariana. Aí o João corta, a bola acabou indo pra esse lado. Camisa 14. Aqui é o Arthur. Na camisa dele tá escrito Tutu. Arthur. Faz a cobrança. A zaga do Pantera ia tirando. Conseguiu ganhar aí o lateral. Rafael. Cobra, a bola vem pro meio. Lá vai, caiu nos pés do Leandro. Leandro tentou o drible. Chega firme o Pedro. Consegue tirar a bola dele. Por último ainda bateu no Leandro. É lateral singular. Por enquanto, 1-0 Pantera. Kevin faz a cobrança pro Marco. A bola acaba passando. Chega firme o Rafael na marcação. Lateral novamente para o singular. Kevin faz a cobrança lá para Mariana. O Leandro desvia. Chega firme a zaga ali com o Pedro. A bola volta. Tá com o João. João vem levando. Marco na marcação dele. Conseguiu tirar o Arthur. O Marco evita a saída. Não conseguiu evitar. O Arthur não, perdão. Foi o Ayrton que tirou essa bola. E o Marco tentou evitar ali a saída, não conseguiu. Vai de novo ali o Ayrton na jogada. O Rafael consegue passar, chega firme o Kevin. Lateral para a equipe do Pantera. Faz a cobrança, Leandro tenta. O Ayrton tira, a bola volta. Se esforçando ali a zaga do singular. Conseguiu roubarem a bola, estão tentando sair pro contra-ataque. Só que a bola acabou indo pro meio. Vem a marcação, lá vai. Fez o passe no Leandro, Felipe! Bela defesa do Felipe. Marcos sai tentando jogar. O Murilo ali não deixa, tenta fazer o lance. E o Marco recuperou a bola, mas... Recuperou não, né? Tirou a bola, mas o lateral é do Pantera. Pantera volta pro segundo tempo, pressionando novamente aí o singular. Singular não consegue sair para jogar.
É escanteio aí pro Pantera. Vai o Leandro fazer a cobrança. Será que vai tentar um três dedos? Pela posição ali, vai tentar de novo três dedos o Leandro. Vamos ver, ele bate na área. Veio bem fechada, conseguiu tirar ali, se eu não me engano, foi o Pedro, hein? Tá ele e o Ayrton ali, fechando o primeiro pau. Vem de novo o Leandro, dessa vez a cobrança vem mais alta, teve o desvio, a bola volta, tenta o chute. Felipe rasga de lá. A equipe do Pantera ainda pega a sobra. Faz o passe na ponta ali com o Rafael. Rafael vai levando, chega o Pedro na marcação. Pedro consegue roubar essa bola. Põe pra lateral. Não quer saber de brincadeira. 1-0 Pantera. Vitor faz a cobrança pro Leandro. Leandro domina, leva a bola, sai tesourando pro meio. O Pedro tira, a bola fica parcialmente. Rasga de novo pro meio, a bola vai ali pro João. Rafael chega antes, agora sim o João pega ela. Tenta fazer o passe mais à frente. Arthur faz o toque pro Marco, vem o singular. Marco tentou sair no contra-ataque. O João consegue tirar, é lateral singular. Tem o Arthur ali perto dele. O Kevin faz a cobrança pro Marco. Marco tenta o domínio, Murilo chega pra cima dele. Deixa a bola com o Rafael. Rafael tentou fazer o lançamento ali pro Leandro. Marco consegue cortar, ele vem trazendo. Falta pra equipe do singular. No meio de campo. Marco ali vai fazer a cobrança. Fez o toque no Arthur. Arthur devolve de novo no Marco. Marco põe na velocidade, Leandro vem na marcação. Os dois brigam pela bola. Deu falta de novo para a equipe do singular. Ó, e o Roberto mandou aqui, ó, bora Pantera. Roberto que é pai do Leandro aí, que fez um golaço hoje. Robertão, seu moleque joga muita bola. E o Caio mandou aqui que os meninos, em vez de tomar café, tomou gasolina de manhã, hein? Os meninos do Pantera, que estão correndo que só, ó. Singular não tá conseguindo jogar hoje. Vem pro lance. Fez o passe mais à frente. A zaga do Singular conseguiu tirar. Vem o Marco nela. Quase que consegue pegar essa bola. Mas o jogador ali do Pantera chegou firme e conseguiu tirar. Arthur cobrou lateral, teve o desvio do Rafael. Lateral novamente aí pro singular. Faz a cobrança. Marco tenta o lance, chega firme o Murilo. Tira essa bola, vem contra-ataque aí do Pantera com o Leandro. Leandro faz o passe lá no meio. Pode ser uma jogada perigosa, vem o Leandro. Chega firme a marcação do Pedro. É escanteio aí pro Pantera. É escanteio pro Pantera. Marquinho tá ali na frente do lance. Lá vai o Leandro pra cobrança, ele põe a bola na área venenosa, a bola passa por todo mundo, o Arthur ali vai chegar tirando, afasta a zaga do singular, o rebote ainda caiu pro Pantera, lateral pra equipe do Pantera. Fez a cobrança, Leandro tenta o toque, o Marco tira, a bola volta, tem o chute. Acabou atingindo ali a Mariana. O juiz parou pra ver como ela tá. Chute do Rafael acabou acertando ali a Mariana.
A Mariana vai sair um pouquinho para ser atendida pelo fisioterapeuta. Goleiro Felipe joga a bola ali com o Marco. A marcação do Pantera estava lá em cima, conseguiu atrapalhar ali na hora do lance. Veio de novo, ó. Equipe do Pantera marcando muito em cima a saída de bola aí do singular, hein? Vitor com a bola. E apita o árbitro. É fim de segundo tempo. Por enquanto, a equipe do Pantera vencendo parcialmente aí por 1-0. É, não tem jeito não, hein? Essa equipe do Pantera hoje tá que tá. Não tá fácil, não. Singular aí, agora voltou o Miguel pro jogo, né? Ele que é muito perigoso, joga pelo singular. Vamos ver como que vai ser esse terceiro tempo. ABC Shop acaba de abrir um espaço aqui no Clube Atlético Aramação, ao lado do Grill. Tem chopp claro, escuro e artesanal. Faz delivery para festa, evento, bar, restaurante ou na sua casa. Liga no número 94080-1966 e peça o chopp Ashby, que está na promoção por R$8,40 o litro. Furtado Imóveis. Venda, compra, locação e administração do seu imóvel. Com a melhor taxa do mercado, é só lá na Furtado. Cadastra seu imóvel em furtadoimóveis.com.br ou então liga no número 4438-6030. A2 Acessórios Automotivos. Tudo que você precisa para equipar seu veículo com qualidade, preço justo e bom atendimento é lá na A2 Acessórios. Entra no site www.a2acessorios.net ou então liga no número 99972-3065. Ou vai lá na Avenida Pereira Barreto, 422, no bairro Paraíso, em Santo André. Lembrando que agora lá tem o Multimídia Creta ou Renegade com Android totalmente instalado para você, pelo preço aí de R$ 1.390. Vai lá e confira! Simar Eletrônica, consertos de eletrônicos em geral. Rua Coronel Fernando Prestes, 231, no centro de Santo André. Se você quiser ir lá no número 4990-5288, Simar Eletrônica. TV Fuji, uma autorizada LG. Fica na Rua Coronel Abílio Soares, número 260, também no centro de Santo André. Liga no número 4438-3733. TV Fuji, autorizada LG. HBR Turbinas é referência no mercado e preza pela qualidade impecável nos serviços e no atendimento ao cliente. Trabalha com sistema base de troca, remanufaturando todos os modelos disponíveis com peças novas, oferecendo apoio técnico e mão de obra especializada. Entre no site hbrturbinas.com.br ou então ligue no número 4474-1081. A HBR fica localizada na Avenida Utinga 457, na Vila Metalúrgica, em Santo André. Voltamos agora para o terceiro tempo entre a equipe do Pantera e do singular aí, categoria sub-9. E Haroldinho aí, ó, colocando na tela para vocês o YouTube do Doideira Produções. Aproveita para você Aproveita para vocês se inscreverem no canal, não esquece. Aí tá o nosso Instagram. Tá vendo? Ó, o Doideira Produções sempre tentando evoluir o máximo possível, hein? Ó que bonitinho que tá. Bora lá, vamos pro terceiro tempo. O árbitro Marquinho já sinalizou ali pra gente. Apita! Começa o terceiro tempo. A equipe do singular sai fazendo um lançamento lá na frente, já pressionando com o Marco. Camisa número 13 ali, o Iago só deixou ela sair. Ó, e a Maria do Carmo mandou aqui, ó. Parabéns, Lucas do Pantera. Vovó Maria na praia com chuva. Vovó Maria, aqui também tá feia a coisa, viu? Tá um tempo bem gelado, aquela garoinha. Mas aqui estamos acostumados, né?
Aí na praia, o ideal é estar sempre um solzão para tomar aquele banho de mar. Bora lá, a equipe do Pantera já volta a pressionar de novo. Lateral lá, o Murilo vai fazer a cobrança. Ele cobra pro Leandro, teve o desvio da zaga do singular. Leandro mesmo que vai cobrar. Faz a cobrança, a bola passa. Tentou o chute, fez bem ali a defesa o goleiro Felipe. Ele faz o lançamento no meio. Vem ali o Miguel, consegue rolar na bola. Afasta a zaga do Pantera. Vem pro ataque, o Pedro corre atrás dela. O Leandro pressiona. Pedro protege, ele tentando evitar a saída. A bola não teve força para sair. Ele empurrou a bola para lateral. Faz a cobrança, a bola vem pro meio da área, pode ser, agora bateu na trave! Bela jogada aí do Pantera. Leandro faz a cobrança de lateral. E o Murilo deu um carrinho ali para chutar essa bola. Quase consegue ampliar o placar. Miguel. Abre ali com o Pedro. Pedro tentou o passe na paralela. Acabou tendo desvio ali do jogador do Pantera. Fez a cobrança de lateral lá no Miguel. Bola acabou passando, chegou ali pro Henrique. Henrique tenta o passe no Leandro. A bola sai, a lateral de novo do singular. A Lilian mandou aqui, vamos Murilo. Isso aí, Murilão quase que marcou o gol, Lilian. A Rosana mandou um vai lelê aqui, ó. Lateral para a equipe do Pantera. Faz a cobrança ali para o Murilo. A bola vem para o meio. Tira firme ali o Arthur. A bola cai no pé do Miguel. Ele é perigoso. Pôs na velocidade. Chega firme. Tenta o drible. Vem o Miguel na jogada. Bateu para o meio da área. A bola passa por todo mundo. O Marco ali corre atrás dela. A bola não saiu. Tá valendo o jogo. Leandro chegou. Conseguiu tomar ali do Marco, os dois ficam na disputa da bola. Aí o Leandro chutou em cima do Marco, lateral aí para a equipe do Pantera. Terceiro tempo de partida. E tá 1-0 aí pro Pantera, golaço do Leandro. Fez um gol olímpico aí o Leandro hoje. Cobra o lateral, a bola vem pro meio, o Arthur vem na marcação. Mas sai bem ali na jogada o Vitor. Vitor vai pro lance, chega firme, o Kevin consegue tirar. Lateral aí pro Pantera. Vitor faz a cobrança. Miguel tira. A bola volta pro Vitor. Vitor cobre atrás pro Leandro. Leandro tenta fazer um lançamento lá na área. A bola vai muito forte. Tiro de meta aí pra equipe do singular. Tem pressa a equipe do singular. Tem aí no máximo mais 6 minutos pra conseguir empatar essa partida. Fez o passe com o Miguel. Miguel abre lá do outro lado com o Pedro. Ele devolve de novo no Miguel. Leandro vem firme na marcação. Consegue roubar dele. Leandro faz um belo lance, solta ali com o Lucas, eles vêm junto, Pedro chega firme, vem de novo, o singular, belo passe para o Marco, pode ser agora, chega firme a zaga, conseguiu tirar o Iago, teve oportunidade aí o Marco, o Iago chegou muito bem, a bola volta com o Bernardo, põe na velocidade, Pedro, bela tirada do Pedro, hein? Pedro Esteves muito bem na marcação aí pela equipe do singular. Bernardo. A bola cai no pé do Leandro. Leandro põe essa bola na área. O goleirão chega tirando. Vem firme pro meio. Sobrou no Miguel. Ele é perigoso. Vamos ver quem chega. Chega rasgando o Iago. A bola volta no Miguel de novo. Ele vai portar na velocidade. Vai trazendo. Consegue passar o Miguel. Pode ser agora. Bateu. Defendeu, Giovani. Que bela defesa do Giovani.
O Miguel avançou muito bem. E o Giovani ali salvou a equipe do Pantera de tomar esse empate, hein? Que jogada aí do singular. Vem o lance. Lá vem o Pantera com o Leandro. Tá levando todo mundo. Vem a marcação do Kevin. Bateu. Defendeu o Felipe. É escanteio aí pro Pantera. Olha, o Miguel por muito pouco não empata essa partida, hein? E na sequência o Pantera já respondeu aqui. E o Lucas mandou aqui que foi uma bela defesa do Giovani. Mandou a primão. Boa, Lucas. Giovani, toda vez que foi exigido, mandou muito bem. Ó, escanteio de novo Pantera. Leandro. Dessa vez ele faz a cobrança fazendo um passe. Olha o chute, defendeu o Felipe. Belo chute ali do Henrique. A bola voltou. Faz o passe com o Marco. Afasta a zaga ali com o Iago. A bola volta. O Marco vai atrás dela. Consegue recuperar. Vem a equipe do singular. Faz o corte pro meio. Rasga de novo o Iago. A bola voltou no Pedro. Ele tenta o chute. Cai no pé do Leandro. Veio a jogada. A marcação. O Lucas fez o passe no Henrique. Pedro rouba dele. Vem o singular. Pedro faz o toque lá na frente com o Arthur. Arthur corre atrás dela. O Rafael chega primeiro. Equipe do Pantera consegue roubar. Tentou fazer esse lançamento. Pedro faz o corte. É lateral pro Pantera. Faltando menos de 3 minutos aí para encerrar a partida. Pantera tentando fazer o segundo gol e o singular aí buscando esse empate a qualquer custo. Ó, e o Miguel do singular, ele mandou um abraço e um beijo aí pra vovó Usha, vovó Nereide e o vovô Zé. Beleza? Então fica aí, ó, o abraço e o beijo do Miguel, camisa 10 do singular. É, os vovôs acompanhando os netinhos jogarem, hein? Olha lá, cobrou, pode ser perigosa a jogada, chega firme o Felipe. Consegue tirar bem de lá. Os dois goleiros aí, toda vez que foram exigidos, conseguiram fazer excelentes defesas, hein? Muito bem os goleiros aqui no Clube Atlético Aramaçã. Lateral pro Pantera. Vamos ver, ainda tem chance do singular empatar essa partida. Tem aí que subir um pouco mais o time. Vem a jogada, o Marco corre atrás dela. O Henrique conseguiu, só que a bola caiu no pé do Miguel. Tirou ali o Bernardo, a bola volta pro Pantera. Tenta a jogada, Miguel. Ai, caramba, o Felipe tirou pro meio. O Arthur completa. A bola volta com o Rafael. Tenta o drible pra cima do Pedro, acaba perdendo. Pedro toca no Marco, Marco leva essa bola. Vem pra jogada, pode ser agora. Tá o Vitor ali. O Pedro tentou tirar a bola dele, ainda sobrou pra equipe do Pantera. Só que o Miguel roubou. Pode ser agora, lá vem o Miguel. Atrapalhou ali a marcação. Miguel tentou o lance, bela tirada do Rafael, hein? Que bela jogada. Vem o Pantera, chega firme o Kevin. A bola volta. O Vitor tenta tirar, o Miguel pressiona, a bola fica ali com o Leandro. Leandro faz o passe no meio pro Henrique. Henrique domina, tentou o toque, o Kevin vem na marcação, a bola ainda é do Pantera. Chega firme ali o camisa número 4. Ele quer o Henrique aí do singular. Chega tirando muito bem. O Renatinho tá conversando ali com o Rafael. Camisa número 18 do Pantera. E aí escanteio, ó. E tá lá o Leandro, hein? Lá vai o Leandro. Ele é perigoso. Vem pra cobrança, bateu fechado, vai fazer, defendeu o Felipe! Bela defesa do Felipe, salvando aí o singular de tomar o segundo gol, hein? Olha, o jogo decidido aí no detalhe, pode ser o último lance da partida. Lá vem o Leandro, põe de novo essa bola na área, Miguel tira. A bola vai pingar ali com o Henrique, ele chuta, ela vai direto pra fora. E ergue o braço!
Fim de jogo. A equipe do Pantera vence por 1-0 a partida. Gol olímpico aí do Leandro. Ó, parabéns às duas equipes, um jogão aí. Lá e cá, o Pantera pressionando mais hoje. Mas foi um belo jogo, hein? Equipe do Singular aí conseguiu jogar. Os goleiros estão de parabéns. Felipe, monstro no gol. Giovani ali salvando naquela jogada do Miguel, hein? E ó, e a... Cadê aqui? A Tatiana falou assim, ó. Giovani, linda defesa, filho. Seus pais te amam, Tati e Jansen. Ô, Tatiana, eu falei pro Jansen que eu encontrei ontem ele andando de bike ali perto do Senai. Aí ele falou que era ele mesmo. Eu falei, aí sim, eu gosto de cara esportista igual o Jansen. Tá precisando, né? Ou não? Tô brincando. Jansen, parceiraço, ele que é pai aí do Giovani, monstro no gol. Valeu, pessoal. Muito obrigado por vocês acompanharem esse primeiro jogo com a gente. Haroldinho, o próximo jogo a gente não vai fazer, né? Só o quarto e o quinto agora. Só o quarto e o quinto jogo. Deixa eu ver aqui quem que é pra passar pro pessoal. Cadê aqui, Haroldinho? É bifocal, né? Bifocal é McDonald's e último jogo, Nobles e Trastevere. É isso aí mesmo. Então, o primeiro jogo do dia, Panther sub-9, né? Panther e Singular. Depois, às 10h25, McDonald's e Bifocal. E às 11h10, Trastevere e Nobles. Depois, na parte da tarde, pessoal, temos o sub-11, beleza? A partir da 1h, Panther e Singular. Aí, a 1h45, Forte Prez e Cope. 2h30, Arbus e Fera. Esses dois ainda não estão confirmados. Aí às 3h15, McDonald's e Bifocal novamente, só que pelo Sub-11. E por último, às 4 da tarde, mas não menos importante, Trastevere e Nobilis. Beleza, galera? Um dia de vários jogos hoje aqui. O Doideira vai transmitindo pra vocês. Não se esquece de se inscrever no nosso canal, tá bom? Valeu, pessoal. Eu e o Haroldinho vamos aproveitar esse tempinho aqui dos próximos dois jogos pra tomar um cafezinho, né, Haroldinho? E tá frio aqui hoje, hein? Vou comprar, acho que uma lona pra ver se a gente lacra essa cabine aqui pra não entrar chuva. E nem estou cansado de água. Sim, exato. Valeu, galera. Deixa eu ver se alguém mandou alguma mensagem ali pra gente, Haroldinho. Põe lá. Deixa eu ver aqui. A Maria mandou um parabéns, Giovani. A Lília falou parabéns aos times, parabéns ao Pantera. Jogaram muito, é isso aí. E o Caio mandou aqui, ó. Parabéns, Tirica. Mais uma transmissão show de bola. É isso aí, Caio. O Haroldinho, tudo que vocês veem na tela aí é o Haroldinho que faz, ele manda bem demais, galera. Valeu mesmo, o Doideira Produções agradece muito a vocês, pais, aos coordenadores que colaboram muito com a gente, tá bom? Sem vocês a gente não estaria aqui, tá bom? E eu falei muito a gente, né? Mas não tem problema, eu vou... vou me policiando. Pessoal, vou encerrar aqui e a gente volta pra fazer os próximos jogos umas 10 horas. Valeu e até a próxima.